Eu vos amo, Saint-Germain. Eu vos amo, Saint-Germain. Eu vos amo, Saint-Germain. Eu amo vossa sagrada chama violeta. Eu amo vossa sagrada chama violeta. Eu amo vossa sagrada chama violeta. Eu amo vosso sagrado nome. Eu amo vosso sagrado nome. Eu amo vosso sagrado nome. Bem-amado Saint-Germain, bem-amado Saint-Germain, bem-amado Saint-Germain. Eu sou um ser de fogo violeta, eu sou o amor que Deus deseja. Eu sou um ser de fogo violeta, eu sou o amor que Deus deseja. Eu sou um ser de fogo violeta, eu sou o amor que Deus deseja. Eu sou a chama violeta que atua em mim e reluz. Eu sou a chama violeta, só me submeto à luz. Eu sou a chama violeta, poder cósmico, farol. Eu sou a chama violeta. Adiante como o sol, eu sou a luz de Deus a toda hora brilhando. Eu sou o poder de Deus que a todos vai libertando. E com toda a fé eu aceito conscientemente que se manifeste, que se manifeste, que se manifeste. Aqui e agora, com pleno poder, eternamente mantido onipotentemente ativo em contínua expansão e abrangendo o mundo inteiro até que todos tenham ascendido totalmente da luz e estejam livres. Amado eu sou, amado eu sou, amado eu sou. Eu sou a chama violeta que atua em mim e reluz. Eu sou a chama violeta,
Só me submeto à luz, eu sou a chama violeta, poder cósmico, farol. Eu sou a chama violeta, radiante como um sol. Eu sou a chama. Eu sou a luz de Deus a toda hora brilhando. Eu sou o poder de Deus que a todos vai libertando. Eu, e com toda a fé, aceito conscientemente que isso se manifeste, que isso se manifeste, que isso se manifeste. Aqui e agora, com pleno poder eternamente mantido, onipotentemente ativo em contínua expansão e abrangendo o mundo inteiro até que todos tenham ascendido totalmente na luz e sejam livres. Amado eu sou, amado eu sou, amado eu sou. Sou uma coluna de fogo violeta, um foco de luz da energia cósmica que consome tudo que é negativo por onde eu passo. Eu sou uma coluna de fogo violeta, um foco de luz da energia cósmica que consome tudo que é negativo por onde eu passo. Eu sou o eu sou. Eu sou, eu sou, eu sou, eu sou. Eu sou uma cruz de malta do fogo violeta de Saint-Germain. Eu sou a cruz de malta do fogo violeta de Saint-Germain. Eu sou a cruz de malta de São Violeta de Saint-Germain. Eu sou, eu sou. Eu sou o eu sou. Eu sou uma cruz de malta do fogo violeta de Saint-Germain. Eu sou uma cruz de malta do fogo violeta de Saint-Germain. Eu sou uma cruz de malta do fogo violeta de Saint-Germain.